O seu segundo CD, se vamos falar um pouquinho sobre ele. Um trabalho mais intrincado. Ele traz a suíte francesa número 1 um, para teclado que é uma obra que apresenta um contraponto muito grande e que tem o seu grau de virtuosismo e quase que eu não consegui adaptar a peça inteira, a suíte inteira para violão de 11 cordas me levou alguns anos pensando no arranjo até conseguir fazer caber no violão de 11 sem perder a qualidade né sem perder as vozes ou contraponto então é uma, uma proposta assim um pouco inusitada essa da suíte aí tem a suíte para cello para contrabalancear um pouco o disco né e ter algo mais leve porque essa suíte francesa é em termos de execução muito pesada, extremamente bela, né? de uma beleza irrefutável. E aí para completar o disco eu toco alguns movimentos da Suite 6 para cello. Então nós temos a Suite Francesa 1, Suite para cello número 1, e aí a Suite 6 para cello alguns movimentos. Essa é esse é o repertório. E você enxerga essas transcrições como um passo à frente por exemplo essa da, da Suite Francesa do que você fez no primeiro CD tem coisas que você está fazendo no violão de onze que você nem imaginava antes como é que dá esse esse a diferença de um CD para o outro a grande inovação e a grande proposta do segundo CD é um aumento na execução do contraponto né a Suite Francesa apresenta Linhas de contraponto mais intrincadas, simultâneas, do que a sonata para violino, ou mesmo a suíte 2 para cello que eu gravei antes. Embora no primeiro disco nós tenhamos a sinfonia, que é uma, uma peça complexa e que me custou muito também para conseguir é, não só transcrever, mas executar aquela polifonia toda sem quebrar o legato de todas as vozes e deixar todas as. as Vozes claras e, e as entradas todas em perfeita sincronia. Isso custou muito. Isso tem maior número na suíte francesa. Né? Você vai ter já na Alemanha três vozes que não param, elas estão dialogando entre elas o tempo inteiro. E no meu arranjo, mesmo sendo um arranjo de redução, porque é um arranjo de teclado para violão de onze cordas, eu busco não omitir nada. Então só foi omitido aquilo que não tinha como, de maneira alguma, caber no violão. E aí entra o trabalho de você estudar para executar, né? E eu já tive problema na, na minha mão tocando de inflamar e de ter que parar alguns meses devido ao esforço que é demasiado. Então, de fato, esses arranjos são um passo à frente... Em termos de arranjos para o violão de 11 cordas, do que, do que eu conheça que foi feito até hoje. Né? A gente nunca pode falar, porque hoje em dia o mundo está tão grande, cheio de gente fazendo coisas incríveis, que pode ter alguém fazendo coisas tão interessantes quanto, mas até onde eu saiba, é, esse grau de arranjo para o violão de 11 cordas ainda não, não foi feito. dessa sua dedicação super incisiva com o violão de cordas você também arruma tempo para fazer um programa de excelente qualidade trazendo músicos é, novos e consagrados dedicados ao violão que é o movimento violão é, como é que está o movimento violão e o que que esse programa trouxe para para você o movimento violão é um Trabalho missionário que eu realizo no Brasil já. Nós estamos indo para o 15 ano, já estamos na adolescência. É... Por ele passaram os grandes violonistas da atualidade, inclusive nós tivemos um ano que nós trabalhamos juntos com a Guitar Cop, nós recebemos os artistas da Guitar Cop no programa do Movimento Violão e gravamos eles para. Para a televisão, para o SESC TV, que deu uma série internacional muito linda. É... Ao longo desses 15 anos, nós ganhamos muita notoriedade porque nós estamos na televisão pelo menos 4 dias, 5 dias por semana no SESC TV. E em alguns estados, o SESC TV é aberto, como no Nordeste, por exemplo. Então você tem as pessoas vendo o violão. Eu sinto que o movimento violão mudou o paradigma do violão no Brasil. Profissionalizou o violão mais do que antes. E também mudou o nível dos violonistas da nova geração. Porque quando nós começamos a tocar, a minha geração, nós não tínhamos contato, não tinha internet, nós estamos em outro mundo. Então, falando de 20, 30 anos atrás, é, você não tinha acesso a ver os violonistas e quando o movimento violão começou, ainda 15 anos atrás, era difícil você ver um programa na televisão que trouxesse artistas do calibre dos que a gente colocou na nossa programação, uma programação sempre muito séria, é, sempre escolhido pela meritocracia, né? Sempre foi pelo currículo, pela produção das pessoas que eu convido, com certeza vai influenciar muita gente, muitas gerações futuras. Né? E é uma proposta para criar uma memória. O grande problema do Brasil é a falta de memória. Né? Então, a minha ideia, quando eu criei o Movimento Violão e comecei a chamar meus colegas para tocar e se apresentar na série... E agravar, era justamente criar um acervo diversificado do instrumento. Paulo, alguns violonistas já tiveram contato com o violão de onze, escutando outros violonistas, principalmente o Goran. É, você trouxe um outro patamar para o instrumento, mas o que eu queria que você contasse na verdade um pouco mais a história dele. Como é que o, o violão de onze surgiu? O, o violão de onze é um instrumento recente nesse, nessa, nesse formato com, com essa tessitura. Ele surgiu na década de 60, na verdade foi o professor do Gordon Soscher que buscava um instrumento para executar a música renascentista, o nome dele é Per Olof Johnson e ele desenvolveu junto com o Luthier Jorge Bolling esse modelo de violão, inclusive isso aqui esse instrumento em 2003 eu fiz um festival de violão no Sesc de Araraquara e trouxe um japonês amigo meu de Nova York que é japonês de Tóquio mas que morava em Nova York estudava na mesma escola que eu que quando veio tocar aqui no meu festival é, veio com violão de onze cordas, então foi quando o Samuel viu o violão e tirou o modelo e me presenteou com esse instrumento. A priori até desacreditei que o Samuel fosse fazer o violão. Ele falou, vou te fazer um violão. Eu falei, não, não acreditei. Foi, fiquei assim. Mas três meses depois ele apareceu com esse violão. É, mas o instrumento, ele de, como ele é apresentado hoje, nasceu na década de 60. Porém o violão de 11 cordas, ele foi... É, cultivado na Espanha no final do século XIX por um grupo de músicos que tocavam um instrumento semelhante a esse, mas que não tinha essa parte de madeira. Então as cordas ficavam é, sem soltas, soltas sem essa, esse suporte, né? E muito curioso contar para vocês. É que quando você vai no Metropolitan Museum, em Nova, em Nova York, você tem o violão do Segovia, que é um Ramires. E você vai ver lá que esse violão, Ramírez que o Segovia conquistou o mundo, antes dele ter o Hauser, e que ele fez inúmeras gravações, era um violão de 11 cordas. Modificado. Modificado. Então o que aconteceu foi que o Torres, o Ramires, o Torres foi o primeiro. Que a gente tem na modernidade a é fazer violões de 11 cordas. Usavam as cordas aqui soltas de maneira que, se você não quisesse mais, você podia simplesmente tirá-las e voltar o violão para seis cordas. Então muitos violões de 11 cordas foram transformados em violões de, de seis cordas. É, tem um bom número de violões, torres que sofreram modificações e tem alguns ainda que sobreviveram. No livro do Romanilho sobre o Torres, ele conta a história do violão de 11 cordas e, e quantos instrumentos sobreviveram do, do Torres. Então, basicamente essa é a história do violão de 11 cordas. É claro que o violão acrescido de cordas, ele tem a sua história lá atrás né, mas desse formato com essa acústica é, foi na década de 60 que ele aconteceu. Aqui no Brasil o Samuel é o rei em fazer violão de 11 cordas, ele cada vez que me mostra um é, tá melhor que o anterior que ele fez, é realmente incrível porque você tem uma quantia enorme de baixos para contracenar com poucos agudos e ele conseguiu um equilíbrio perfeito entre médio, grave e agudo com esse número de cordas. Eu acho que a gente tem que valorizar aquilo que a gente tem no Brasil. E o Samuel Carvalho é um dos grandes luthiers que já já teve na história, não não só do Brasil, na história mesmo do instrumento. Que esse instrumento eu considero ele perfeito. Quando você ouve a gravação, não tem sobra, né? Essa gravação que a gente fez inclusive o Ricardo Marui captou o som com os microfones e não há adição, não tem reverb a mais, não tem nada a mais. É simplesmente aquilo que a gente captou de tão perfeito que foi o resultado da captação do Ricardo genialmente feita e do violão do instrumento, né? Não precisou cortar médio, agudo, grave nem nada. Já estava pronto. Então esse disco é um disco muito puro nesse sentido também. Não tem acréscimo, não tem corte, não tem nada. É, e parcialmente o sucesso desse disco se deve a você, né, Henrique? Que editou o disco todo com esmero, muitas horas de edição para chegar no resultado final. E o DVD também é o Henrique, que é meu produtor, e daqui para frente só ele. <laughs>